Vai, Miguel, anda. Peraí, pula pra lá. Esse aqui. Peraí, devagar. Isso, meu amor, vai descendo. Bota a mão pra trás. Mão pra trás, mão pra trás. Segura ela, seu papagaio. Tá te segurando. Tá de guarda. Ai, filho. Você quer continuar? Vai lá. Continua, Miguel. Gostou? O papai, o jeito mais certo de usar o balão. Não, papai. O quê? Não, olha só.